que você faz quando não tem ninguém por perto chama-se caráter. O mundo não é dos espertos. É das pessoas honestas e verdadeiras. Virtude, força, caráter. Estes são os primeiros degraus para um rumo certo. Quem trata a vida com arrogância e manipula o orgulho sem medidas, arrasta a vaidade e o egoísmo para o fundo de um buraco negro, aonde a luz é impenetrável e a bênção se torna impossível. Cuidado com os seus atos. Eles moldam seu caráter. Cuidado com seu caráter. Ele controla seu destino. Hoje, todos os dias, não troco a minha vida por nenhuma outra. Não pelo que eu tenho, mas pelo que sou. Bens materiais, a gente trabalha e consegue, mas caráter, dinheiro nenhum compra. Um dia, toda a beleza envelhece, a piada perde a graça, só a essência permanece, então impressione o mundo com seu caráter. Respeito e ética é o que você faz na minha frente. Caráter é o que você faz nas minhas costas, quando eu não estou.